Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Archeon aqui no canal do Zang. Então, na última parte, a gente começou aqui a atacar os últimos defensores, né? Porque, como eu já disse, lutar com os reis da tumba vai ser uma briga perdida. Então, melhor deixar meus orcs aí tentando brigar com eles e a gente pegar a facção que não dá pra colonizar de graça, né? Então, embora eles tenham conseguido pegar uma cidade aqui em cima, assim que eles tirar o exército daqui, eles vão perder pra rebelião, com certeza. E daqui a pouco, provavelmente, também essa facção vai declarar guerra em cima deles. Então vamos só focar em atacar os últimos defensores. Aí eu já tiro o Kolak daqui e vou vir passando até aqui pra gente terminar de devastar aqui as facções que não são Rei da Tumba. Ou até mesmo quando eu terminar de atacar aqui as facções do Vórtice com o Archeon, eu já encerro, porque pediram só pra devastar o Velho Mundo, né? E eu já vim aqui pro Vórtice, então eu só quero terminar de devastar o Vórtice e aí eu já posso dar por encerrado, porque essas facções aqui, elas vão morrer pros reis da tumba logo logo, assim que elas declaram a guerra. As Bretonnes aqui com certeza vão morrer pros feiticeiros aqui do Nagash, né? Então nem preciso lá me preocupar. Para você devastar o Velho Mundo mesmo com a potência de verdade da invasão do caos, você tem que baixar um mod que você não gasta manutenção pro exército. Aí você pode invadir com, sei lá, cinco exércitos cada continente e aí você consegue fazer de boa tudo, né? Mas se você for jogar na raça aqui, né, igual estamos jogando aí, apesar de ter mod, né, mas eu não estou usando mod para reduzir manutenção, então é bem difícil manter muito exército, como vocês podem ver. Até mesmo com uma cidade do caos lá do acampamento que eu fiz, que teoricamente é o que dá mais dinheiro na jogando com o caos, né, no modo do Steel Fate. E mesmo assim eu só consigo manter dois exércitos completo e não dá para estar em todos os lugares ao mesmo tempo, né? Então é bem difícil. Estou fazendo o possível. E aparentemente quem ganhou a votação mesmo é a Katarin e o Khazrak, né? Pelo que eu vi na última vez. Então já estou montando a coletânea para essas duas facções. Muitos chegaram perto de tirar o Khazrak lá do top 2, mas a galera realmente quer ver o Kaolin em combate, pelo visto. Malagor, você quer declarar paz? Eu vou aceitar só para deixar meus vassalos em paz, daqui a pouco você vai declarar guerra de novo. Só quero dar uma chance para meus vassalos se recuperar aí da batalha. E aí, pelo menos ele fica em paz com todo mundo. Só tanto de gente que ele declarou paz. Todos meus vassalos. Será que eu tenho muito vassalo, gente? Ele não acaba, velho. Agora acabou. O Warren tá perdendo umas cidades aqui também. A dádiva de Tizente, um plano do grande transformador, cujas sementes foram plantadas séculos atrás, mostrou-se frutífero. Isso ajudará a nossa causa. Será que ajudará? Tá, enquanto a gente devasta os povoados aqui, eu vou ficar trazendo esse carinha junto pra ele ganhar level. E ele vai ficar acampando pra ganhar crescimento também. Lembrando que ele já não ganha normal, né? Mas vou deixar ele por perto aí. Devassa Pislaneshe. Obteve item raro. Só não falou. Não é um item raro, às vezes, certo? É esse certo aqui. Eu vou montar um micro exército pra esse cara aqui, porque aí quem sabe eu consigo atacar essas guarnições pequenas com ele, né? Vou começar recrutando só 4 salteadores, que é o que dá. Vamos
Valdi vem vindo pra cá, eu quero ver como é que tá esse Império Estrigoso aqui. A ordem pública deles não tá das melhores. Não sei nem como é que eles estão vivos ainda. Vem aqui, Templo dos Crânios, Kulik. Vou usar isso aqui pra acelerar nossa pesquisa. Tá, aparentemente a espada de Kane não tá aqui, né? Então vamos descer aqui pra atacar as guarnições de Bigorna do Val. Que a ordem pública tá bem ruim, então possivelmente eles perdem a cidade pra rebelião. Vamos passar o turno. A Lary eu tinha que vir aqui em Lothurn, né, agora defender a cidade para eu conseguir derrotar o exército dela e ela não ter exército para ficar se expandindo. Lembrando que se sua facção não ganhou na votação lá que você queria ver, não se preocupe, eu ainda vou fazer vídeo de todas as facções desse jogo. Eu só não tô fazendo as de mesmo tipo ainda, né? Embora que Sleve possa parecer que é do Império, as unidades são bem diferentes com o mod que eu vou jogar, então vai ser bem mais divertido do que seria normalmente. Então não se preocupem, eu ainda tenho que fazer dos Elfos Nobres, Elfos Negros, tenho que fazer da Tileia, Reinos Fronteiriços. Que mais? Enfim, tem Bretônia, não fiz também ainda. Então tem milhares, não, milhares não, porque não tem milhares de facções, né? Mas tem várias facções que eu ainda não fiz. E logo menos elas estarão no canal aí. Só que a gente tem que seguir a votação, né? Senão seria injusto. Então não se preocupe, a cada nova votação vai ter menos facção, né? Pra evitar repetições de cultura. Então na próxima talvez eu só possa ganhar, né? Posso ver se eu acho um mod também depois pra jogar com os Piratas de Sartosa. Até lá, quem sabe já não tenho feito pra jogar na campanha. Seria bem divertido. Seria mais divertido ainda se desse pra fazer combate marítimo, né? Mas infelizmente não dá pra fazer, porque, como eu já expliquei, a empresa não pode fazer combate marítimo porque já tem um jogo na Steam de Warhammer com combates marítimos. E por causa disso eles não podem fazer, porque daria problema de copyright. Algo assim. Ok, agora a Arkham vai vir pra Lothurn. Não vou precisar lutar de novo, né? Já derrotei essa cidade uma vez. Vamos devastar pra Khorne. Alerio, Alerio, cadê seu exército? Se você estiver vindo pra Torre Branca de Roef, eu vou ficar bem triste. Tá, o exército de uma esfera aqui tá vindo com tudo, pra ver se eles têm guerra com esses elfos também. Então eu vou esperar que esses homens esfera derrotem essas cidades pra mim. Enquanto isso, é se eu separar ele do arco, ele com certeza vai morrer pra essa galera aí. Mesmo que a gente sofra atrição, eu vou deixar ele um pouquinho longe aqui. E se eles ficarem um pouquinho longe, eles não sofrem atrição. Vou recrutar aqui mais 4 salteadores. Vamos pegar aqui um dilema dos deuses. Dessa vez eu vou pegar o de Tzeentch. Pra comemorar a chegada do Azazel aí na nossa facção.
Cooler que ainda não vai alcançar. E pelo visto eles fizeram um rito aí que dá atrição pra gente, né? Eles fizeram o rito de Sotek aí que causa atrição na gente. Vamos ficar saqueando. Assim a gente ignora a atrição e já vem aqui pro Templo dos Crânios. E pelo visto eles estão se expandindo mais, já é pra Libras agora. Mas a Lami ainda tá com ordem pública negativa. Se vocês puderem também já me dizer aí qual que vocês querem que seja o objetivo na campanha dos Homem-Esfera e na campanha de Kislev, eu agradeceria bastante. Lembrando que Kislev ela fazia parte do Império e ela meio que se separou, mas ela ainda participa de votações para os imperadores. Pelo menos é isso que eu sei da história. Ainda mais eu vou trazer a história de Kislev para vocês, né, como sempre eu estou fazendo agora. Então, não me peçam para destruir o Império ou outras facções, porque a Kislev não consegue nem fazer confederação com o Império, porque não é a mesma cultura. Só com Erengrad, que é uma facção que fica vizinha a Kislev, mas você já começa em guerra com ela, então não tem por que fazer confederação e eu nem pretendo também. Então eu quero só conquistar as coisas. Então me diga, ah, vocês querem que eu conquiste a região de Norska? Vocês querem que eu conquiste a montanha aqui que tem os orcs com Kislev? Vocês querem que eu viaje de Kislev, sei lá, para Nagaronde depois? Porque com certeza quando o caos invadir a gente vai ser a primeira linha de defesa do Império, então vai ser bem intenso. Tenho isso em mente. Então pensei no que vocês querem que eu faça na campanha de Kislev, como objetivo da campanha, para quando a gente for acabar ela. E dos Homem-Esfera também. Ah, eu quero que você destrua o Império, eu quero que você destrua os Anjos da Floresta, eu quero que você, sei lá, destrua os anões. Então escolham os objetivos aí das campanhas. Lembrando que se eu for jogar depois a campanha com a mesma facção e com outro senhor, né, que é o plano, eu vou querer outro objetivo, então não vou repetir o mesmo objetivo, então escolham com sabedoria. Quem que tá revelando o mapa da Lustre pra mim? Um exército dos servos do caos. Não tem ninguém no exército, eles estão aqui andando pra lá e pra cá. Ok, Kolek. Tá na hora de destruir aqui o Templo dos Crânios. Tem bastante guarnição. Mas tem bastante guarda do templo, interessante. Bastante crocs seguros. Eu vou lutar esse aqui, vai. Só porque eles têm guarda do templo e elas são bem fortes. Então, bora lá. Beleza, começamos com 32 ventos de magia. Nós vamos fazer a mesma estratégia de atacar por dois portões. Vocês venham para esse. O canhão fica bem aqui para a esquerda, que eu não quero que você seja acertado pelas torres. E sempre que der para evitar isso, a gente vai fazer isso. Vocês. Esse lado aqui. Fregnos, você vai ficar no grupo 1. E bora lá. Vocês aqui, Fregnos e pegar essa galera aqui em cima, vocês essa galera aqui. Só tirem um dos bandos de calangos aí. Aí que é bom, a gente pode atirar tranquilamente. Eita, tudo bem com a mantícora aí? Cara, como vocês gritam, velho. Vou roubar um pouquinho da alma deles aqui, só porque eles merecem. O que é isso aqui que tá aqui embaixo? Agora do tempo já? Quer dizer, o que era isso que estava aqui embaixo? Eles já mandaram o Bastiodonte? Stegodonte. Pra cima do portão aqui.
canhão, acerta esse guerreiro Sauron aqui. Quarenta e seis por cento. 21, algumas unidades já entraram aqui. Por aqui. Mas dá pra jogar um raio com cola aqui em cima. O portão já tá quebrando. Na verdade, o cola que tá lá do outro lado, né? Esquece, continua batendo aí. Vocês agora desçam aqui. Vem brigar com esse guarda do tempo. Sauros com lança vão dar um daninho em você aí, mas nada demais. Vamos usar um miasma neles aí. Vamos roubar a alma junto, mas vai dar um dano absurdo na vida deles. E vamos fazer a explosão do Tizente aqui. Aqui. Acho que é um raio que cai. É. Isso, meu tipo dormiu aqui, velho. Vai atacando, hein. 96%, quebrando. Agora derruba esse Tegodonte aí. Aqui a porradaria tá franca. Vou dar um debuff aqui, porque eles mandaram magia na gente. Canhão atirando esses bandos de calango aqui. Até o capitão da guarnição tá aqui no meio. Mas tá tanta loucura aqui que não dá nem pra saber onde ele tá. Eu sei que ele tá aqui no meio, que eu vi o símbolo. Os caras seguros estão pilotando também na linha de frente. Ih, rapaz, o Mordor tá apanhando feio. Até correu. Torcer pro Mongol conseguir sair daí, né? Pra ele não ter que ficar machucado. As unidades dele estão correndo, então. Ah, vamos pegar esse sacerdote Kalan aqui pra não irritar. São dois sacerdotes. Pronto. A Mongol se cura aí. Nossa, conseguiu matar uma carruagem aqui, ó. Já tá ótimo já. Muitas guarnições nem conseguiram chegar perto de fazer isso. Canhão mira lá atrás, naquela galera que tá ali. Nossa, mas foi certeiro no Grok Sigur. Caraca, que dó, velho. Vamos seguir pra cá, vocês aqui também. E vitória. Como eu disse, vai ser meio difícil alguém conseguir parar o exército do Cole aqui. Vitória incontestável. Beleza, vamos devastar ele para Khorne. Cercador confiante, vamos tomá-los debaixo da terra. Não se preocupe, tudo vai acabar logo. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco. Ok, agora colas as serpentes. Põe dois pontos aqui. Põe. Mas que melhor os trolls. Eu tenho bastante troll no meu exército, então vou colocar um ponto aqui. Esse aqui melhora as carruagens, tem duas só, então não compensa. Ah, compensa sim, velho.
Fregnus, você só pode colocar em skill dump. Eu não sei para onde aqueles homens fera foram. E se eu vier pra cá agora também, eles vão com certeza me atacar, né? Vamos ver. Tenho quase certeza que eles devem estar escondidos aqui. Deixa eu ver se consigo pedir paz neles. Opa, consigo. Pacto de não agressão, meu querido. Sei que provavelmente você vai quebrar esse pacto, mas só para eu brigar em paz aqui com os elfos. Vamos pegar só o salteador, porque é o que vai subir no muro, né? Tá, vem pra Angerial aqui agora. Na verdade, vamos subir aqui pro Porto Elistor. Não quero que o exército deles se mova mais. Ele só tem essas cidades aqui e essas duas. Então, se eu conseguir atacar todas, vai adiantar bastante o meu lado. E sem exército, eles não tem como colonizar. Eu super recomendo se vocês tiverem um amigo para jogar co-op nessa campanha dos Impérios Mortais, os dois jogarem com facções do caos, que é bem divertido, você sai devastando tudo em conjunto. Cada um vai para um lado, devasta tudo aí e vai bem mais rápido que se você estiver jogando sozinho, né? A espada de Kane tá aqui, ó, o símbolo dela aqui. Provavelmente tá com algum senhor ali. Quando eu for jogar com os elfos nobres ou com os elfos negros, eu vou caçar essa espada aí. Que eu ainda nem cheguei a pegar ela. Eu tenho a DLC, mas eu nunca cheguei a pegar ela. Vamos ver se a Velar não vai querer fugir. Fugiram. Se a Lariel tentar defender aqui a cidade da esquerda, ela consegue, porque meu exército aqui não vai conseguir brigar com ela, não. Então eu realmente espero que esses homens fera desembarquem aqui pra me ajudar, porque senão ferrou pra mim. Mas tinha um exército aqui do lado e o exército sumiu. Ok, emboscada revelada, só não falou de quem. Aqui o exército deles aqui. Essa guarnição aqui tem 8. Assim que eu fizer cerco vai aparecer uma rebelião, né? Bom, aqui tem o quê? Piqueiros, três arqueiros e um saqueador iliriano. Vou fazer o seguinte, eu vou vir até aqui. Vou deixar os meus esferas atacar essa cidade aí. Eu vou pegar agora quatro salteadores para caçar esses arqueiros deles. Aí eu já vou atacar essa guarnição aqui. Com o arco eu vou pegar o Porto Elistor. Se eu tirar os portos, eles não vão ter onde desembarcar e como sair rápido assim do lugar. E Angerion.
Aqui. Você não vai alcançar agora, então vem até aqui. Acampa aí. E pastor. Nossa, olha onde os contos vampiros estão. Nunca vi eles vir pegar a região de Dolorska. Desculpa aí, eu tava bocejando. Então, como eu estava dizendo, nunca vi eles pegando a região de Dolorska. Acordo de Libras, tratado de paz. Eu vou aceitar, mas só pra deixar eles aí. Sem me atrapalhar e ver se eles declaram guerra no nos últimos defensores. Declara guerra, por favor. Vocês veem, se eu não tivesse esse monge que impede os vassalos de cancelar o tratado de vassalagem, né? Eu, tanto de vez que eu já teria perdido meus vassalos nessas guerras que eles se recusam a entrar. Ok, quem é esse aqui? Hung Warband. Quem é Hung, velho? É, Hung é alguma tribo no de Norse, né? Tá. Alerio sumiu? Alerio, cadê você? Oxi! Alerio desapareceu, gente. Vamos vir com a Angelial aqui. Ah, ela tá aqui. E alguém veio pegar Lothar? Não, só tão por perto mesmo. Tá, então agora com o Azazel aqui a gente vai atacar a Tor Setai. Nem vão precisar lutar, olha que maravilha. Nosso exército é fraco, mas ele tem números. Devassa pro Khorne. Coloca Olho dos Deuses e aqui. Na verdade, Olho dos Deuses e aqui. É, depois que eles devastarem essa bigorna do Val aqui, Averlorn não vai ter nenhuma cidade. É só a gente destruir ela e descer aqui e pegar a cidade do Tirion, que tem duas.
Kolek, agora você já vai alcançar lá. Kolek, Kolek, sei lá. Eu sempre falo diferente, toda vez que eu falo. Vem pra cá. Dessa vez eu não vou lutar, já enfrentei uma guarnição melhor que essa. Vamos devastar Peslaneste pra sair daqui rápido. E pegar essas que estão aqui na esquerda. Cadê? Aqui, Torre Dourada. Um dia também eu posso fazer as missões lá da. Fazer a outra campanha, né? Que é a do Vórtice, que é. Que só dá pra jogar com as facções do segundo jogo. É legal também, mas é que essa aqui tem mais facção pra você enfrentar, né? Então eu acho essa aqui mais divertida. Mas se vocês quiserem ver um pouco da história lá, eu posso jogar também a do Ouro do Vórtice outro dia, outra. Em outra campanha, né? Sem problema nenhum. Vocês querem aliança de defesa? Não, aí já é demais, né, velho? Assim, estava no meio da galera dos meus vassalos ali, ainda bem que eu pedi paz, né? Boa, devastaram aí a cidade. Vamos deixar o santuário de Azurien aí. Na verdade, se eu deixar, não vai dar muito certo. Na verdade, posso deixar o santuário de Azurien pro meu segundo exército derrubar, né? Embora tenha Fênix aqui, então nem ferro que eu vou conseguir derrubar com aquele exército. Bom. Vamos fazer o seguinte, a gente vai vir até aqui. Você vem pra cá, atacar as unidades deles. Você vai pegar mais 3 salteadores. Arkhan vai devastar o santuário de Azurien. Subjugar. Subjugar a Senhora de Avelorn. Não, não vou fazer isso não. Tá, agora ela não tem mais cidade, então teoricamente ela vai querer atacar o primeiro exército que ela encontrar, que no caso é esse nosso aqui. Kulik, vamos lá atacar agora. Ah, você não vai alcançar ainda, né? Esquece, tá longe jogar, né?
Vamos ver em marcha aqui pra ver se a gente chega mais rápido lá. Corrupção se espalhando aí do jeito que a gente gosta. E pastor. Eu esqueci de acelerar de novo, me perdoem. Coletor de sangue. Você quer participar da guerra com os seguidores de Nagash? Por favor, vai lá. É fundo. Morgor. Tratado de paz, aceito. Só precisa deixar meus vassalos em paz um pouquinho, velho. Se tem uma coisa que os homens feras são úteis nesse jogo, gente, é você convidar eles a participar da guerra contra uma facção que você está enfrentando. Porque dependendo da quantia de dinheiro que você tiver, eles aceitam numa boa. Esse aqui, tratado de paz, não vou aceitar. Mesmo eu não indo invadir a Lústria, né? Se eu não estivesse gravando, com certeza eu devastaria o mundo inteiro. É que como a gente, na hora de gravar, você não quer que o vídeo a campanha demore muitos vídeos, né? Porque depois vocês vão enjoar de assistir vendo eu só devastando o povoado com resolução automática. Porque chega um ponto que não tem mais desafio, gente. Então, acontece com toda a campanha isso. Se você tá jogando, vai chegar um ponto que você vai conseguir enfrentar qualquer facção sem nenhum problema e vai meio que perder a graça. Então, para vocês que estão assistindo, eu não quero enrolar muito. Se querem atacar Tileia, pode atacar, eu vou entrar do lado deles. Embora eu me divirta muito fazendo os vídeos para vocês aqui, eu realmente não quero que se torne chato, né, para assistir a campanha. Quero que vocês assistam, curtam e quando tiver que acabar, aí acaba, faz outra. Começo de campanha para mim é sempre a melhor parte, porque é muito divertido o desafio. Então vamos pegar esse aqui que reduz a manutenção dos Guerreiros do Caos. Agora com você, Arco, a gente vem aqui. Com você a gente vem tentar assassinar aqui os agentes do Tyrion. Não consegui, mas tudo bem. Vou fazer mais um rito aqui para invocar um exército de servos do caos no meio do vórtice. Só porque podemos. Eu vou atacar esse cara aqui. Possivelmente o Tyrion vai me atacar no turno seguinte. Alerion, vamos enfrentar você com tudo que eu tenho aqui para encerrar o vídeo e talvez eu consiga ganhar. Vamos ver. Ok, vamos tentar pegar mais um pouquinho de ventos de magia aqui. Conseguimos, ótimo. Vamos colocar três desses salteadores desse lado, quatro desse lado. Todos os meus salteadores aqui na frente, assim, todos espalhados. A gente vai circundar as unidades deles. Meu general pode ficar aqui. Então, todos vocês vêm pra frente. Vocês vêm pra cá. Eles têm muitos senhores. Opa, aqui. Vocês aqui.
Vamos lá testar o exército do Azazel. Esse tem bastante senhores com arqueiros aqui, né? Então vai ser um pouquinho chato de matar. Vamos começar com esses arqueiros aqui, ó. Tales of Torkaleda. Vocês, vem pra cá, aqui. Vamos lá, vamos mirando eles aí. Vocês vêm aqui, vocês vêm aqui, vocês vêm aqui, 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 aqui e aqui. Vocês vêm brigar com esses piqueiros aqui. Com certeza eles são melhores que as infantarias, né? Mas a gente tem quantidade. Você vai ficar brigando de magia comigo, né? Por favor, eu também sei brincar disso. Vamos brincar, Alerio. Pelar esses arqueiros aqui para nossa infantaria alcançar eles. Os piqueiros estão querendo correr, as Azazel estão aqui no meio do campo de batalha. Muito louco a armadura dele, hein? Caramba. A Lyra tá tentando curar eles aqui com as magias dela. Mas vai ser bem inútil. Tá tomando muito dano. Deixa essa galera aí, vem pra cá. Vamos pegar as unidades que ainda não correram. Olha o tanto de cavalo, velho. Acho que nessa a gente levou melhor, hein? Vou dar Azazel brigar com a Larry aqui também. Imagino se deve ter gente se arrependendo da escolha na votação, porque agora que tá conhecendo alguns senhores aqui, tipo a Larry, que é da DLC, não sei se todo mundo conhecia, né? A Rainha Eterna, ela é bem forte, o modelo dela é super legal. Então, imagina se alguém se arrependeu de não ter votado nela. Ainda não joguei nenhuma campanha com ela. Eu comprei a DLC e não joguei nem com a Elfa Negra, que libera, ou com ela. Mas vamos só acelerar aqui porque a Lariel já está perdida. Vamos jogar aqui mais um negócio aqui, mais um desse, mais uma cura. Assim que ela morrer vai acabar. Aí. Ainda foi antes. É divertido. Batalhas pequenas assim são bem legais de fazer. A gente ganhou o atributo da Rainha Subalterna, não sei se vai aparecer aqui agora. É porque bugou, né? Tá bugado nesse Azazel, sei lá por quê. Enfim, eu tenho que botar esse aqui. Os elfos nobres precisarão de um novo título para a querida rainha, pois está claro que ela não é eterna. Ordem pública mais 4, reserva de ventos de magia mais 5, crescimento mais 10 na nossa própria província. Agora a gente vai entrar em marcha, vai vir aqui pro outro lado, se esconder atrás do Arkel, né? Porque a gente não é besta. O Tyrion vai vir com tudo ali daqui a pouco. Agora, Tyrion, somos apenas eu e você no Vórtice. Cole pode continuar subindo aqui. Mais dois turnos pra gente chegar ali. Vou passar o turno mais uma vez.
Acho que na próxima parte eu já consegui encerrar já. Que aí eu vou conseguir derrotar o Tyrion, que sobrou do vórtice ali. Os elfos negros ali no topo do vórtice, pra mim, tô nem aí. O importante é derrotar os elfos nobres pra impedir essa magia do vórtice de acontecer, né? Que afinal quem criou o vórtice foi os elfos nobres, não os negros. E derrotar o que sobrou aqui também dos últimos defensores, né? Aí a gente encerra, aí eu vou dar só um tempinho pra eu testar a coletânea que eu montei lá para as duas novas campanhas. E eu já vou começar a postar as duas. Então, só vou pedir um pouquinho da paciência de vocês. Enquanto isso, eu pretendo postar os vídeos de Dragon Age. Tentar postar a última parte de Cuphead, né? Embora seja bem difícil passar o último chefe. Talvez outros jogos aí também no meio, mas enquanto eu testo a coletânea, eu vou ficar subindo esses outros vídeos. Ok, já destruí aquela horda que tentou atacar um dos meus vassalos. Até agora eu não vou entrar em marcha, eu vou vir normal até a Torre Dourada aqui. Pra caso o exército dele esteja aqui, eu vou derrotar. Mas não tá aqui, então tudo bem. Caramba, cadê o Tyrion? Cadê o Tyrion? O motivo sumiu. Enfim, sei lá. Como que tá agora isso aqui? 5 e 20. Eu vou mandar você aqui pra pegar essa primeira cidade. O Arca já vai pegar a Torre de Elysia. Levar essa pro Slaanesh. Nem sinal do Tyrion. Estranho. Acho que até essa de 20 aqui, não dá pra saber o que tem nela ainda, mas provavelmente eu consigo derrubar com aquele exército. Mas o Arkhan chega lá a tempo também. Então a gente, eu vou encerrar essa parte por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like embaixo, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreva no canal. E na próxima parte, possivelmente, eu acho que vai ser a última. O meu cavalo tá comendo fogo, e sei lá por quê. Olha, é um cavalo infernal, né? Então tudo bem. Então, gente, não esqueça de se inscrever, clicar no sininho para receber as notificações, comentar o que você achou do vídeo aí embaixo. É muito importante para saber o que vocês estão pensando, né? E vejo vocês na próxima parte da campanha do Arkion. E tchau.